Estou em uma cidade entre Brasília e Goiânia chamada Alexânia, que tem 27 mil habitantes. E incrivelmente, alguém marcou no desafio que está rolando aqui na cidade. A hamburgueria Fogo e Brasa está lançando um desafio. Eu vou ser o primeiro a fazer nessa unidade aqui de Alexânia. E vamos ver como é que vai ser esse desafio. Bora que eu tô com fogo! Chegou o desafio, é o desafio para quem tem fome de burger aqui no Fogo e Brasa em Alexânia. E olha só, tem mais de 1 quilo de carne, um pão super macio com 16 fatias de bacon artesanal, muito cheddar, realmente é muito cheddar, eu vi lá, 200 gramas de batata, 8 anéis de cebola, uma coca de 600 ml. Um prazo de 10 minutos para devorar tudo. Coca original não é zero, vou engordar. Beleza então, desafio aqui no Fogo e Brasa. 3, 2, 1, valendo! Bora do fogo! Bora do fogo! Brutucufu, a fome era tanta que eu esqueci de falar da premiação. Comeu esse sandubão em até 10 minutos, leva 100zão pra casa. Eu comecei pelos anéis de cebola que sumiram em poucos segundos e já parti pro burgão que tava entupido de cheddar. As carnes estavam ao ponto, rosadas no meio, o que deu uma suculência incrível. Mas também ficou difícil de comer essa torre porque elas estavam praticamente se desmanchando. E normalmente eu usaria água para terminar o desafio mais rápido, mas como a Coca-Cola era obrigatória, eu fui dando pequenos goles de Coca mesmo. E vocês não têm ideia de como esse lanche estava bom. Chegou em um determinado momento que a torre estava toda despedaçada, não tinha muito o que fazer. Era pegar tudo com a mão e mandar para dentro. Tá quente. O recorde eram 6 minutos e meio, feito apenas por um participante. E era o rapaz de preto ali à direita do vídeo, mandou bem demais. Mas meu objetivo era fazer um tempo melhor. Desmanchando, cara. Tava muito cheddar. Top demais, cara. Tá gostoso. Foi fácil. Topa mais um? Mais um? Bora. Olha aí. Então, galera, fui desafiado aqui. Segundo desafio aqui no Fogo e Brasa. Vamos lá. 3, 2, 1. Valendo. Deu nem tempo de respirar, já me trouxeram o segundo lanche. Segui a mesma estratégia, mas dessa vez o lanche parecia um pouco mais firme, então a ideia era tentar não destruir como da primeira vez. Só que depois de 1,5 kg de comida, a mandíbula já estava meio cansada, então ia ser difícil fazer um tempo melhor. O que dificultou ali mais foi o bacon, eram muitas camadas e ele estava inteiro, e aí dificultava mais ainda a mastigação. Cara, corbucci não é muito delicado, mesmo tomando cuidado, a torre se desmanchou.
Outra coisa que foi pesada nesse desafio foi a coca. 1,2 litros total foi muito puxado. Mas vamos que vamos, o objetivo era sair dali com 2 prêmios no bolso. Então confiram como é que foi o restinho desse desafio e a gente se vê no próximo. Valeu! Mais 2 aí no tempo de 10 minutos. Galera de Alexandria, valeu, viu? Tamo junto. Olha aí. Esse aqui não é o doce, não. É o doce? Ah? Esse é o doce? Esse é o doce. É o doce? É. Uai, não parecia, cara. É pão Nutella empanada e morango. Caraca, Nutella empanada? Que loucura, cara. Oi. Doideira. Agora é de boa. Bom, é isso, galera. Esse foi o desafio aqui no Fogo e Brasa em Alexandria. Se quiser tentar o desafio, tá aí na descrição do vídeo. Eles acabaram de lançar, então... O Nutella grudou tudo aqui, cara. Tamo junto. Não é esse canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e valeu!